Olá pessoal, tudo bem? Vou gravar um tutorial agora explicando para você do começo ao fim como você fazer o seu processo dentro do SAT Cripto, da Conecta Cripto, tá? Bom, a primeira coisa, obviamente, você ter a sua carteira MetaMask. Depois você vai ter que ter Matic na sua carteira. Você pode vir aqui nessas duas frechinhas e você pode comprar Matic, inclusive você pode comprar via Pix, né? Selecionando aqui a sua região, no caso Brasil, ó, tem a opção de Pix, ó. Então aí tá vendo, você pode comprar via Pix, coloca o valor que você quer e vai fazer a cotação aqui. Ah, quero comprar R$150, o mínimo acho que é 100, tá? E vai aparecer aqui para você, né, a melhor cotação aí para você poder fazer um Pix, é muito fácil. É só seguir o procedimento, enfim, fazer o Pix, tá? Bom, partindo do princípio que você já comprou a Matic, seja via Pix ou trouxe de uma plataforma centralizada, porque aqui é descentralizada, você agora vai fazer alguns procedimentos. O primeiro procedimento é você adicionar aqui, ó, você vai aqui nessa opção da engrenagem e você vai vir aqui em redes e aí você vai selecionar a rede Polygon, ó. Esse é o primeiro passo que tem que fazer isso. Inclusive, você pode já quando você abrir a sua carteira aqui, ó, aqui em cima vai vir por padrão na rede Ethereum. Vem assim, ó. Tá? E você tem que mudar já para a rede, justamente para a rede Polygon. Ó. Nós usamos a rede Polygon, que é a rede que usa a Matic como gás para poder fazer as transações. Então, quando você faz isso, você vai vir aqui nessa engrenagem, aí você vai vir aqui em rede. E a pessoa que te convidou, ela vai mandar para você esse link aqui, ó, tá? Que eu vou copiar aqui agora. Esse link você vai selecionar aqui, Polygon. E aqui onde está URL, você vai apagar e vai colocar esse outro link aqui. Para que serve? Para que você possa sincronizar com o contrato nosso, tá? Aí você vai clicar fora, vai salvar e pronto, ok? Para sincronizar tudo certinho e tá tudo certo. Qual que é o próximo passo? O próximo passo agora é justamente você dar início, né, a sua questão de ativar lá e comprar a sua licença. Mas para isso você vai ter que ter o CBC. E para ter o CBC, você vai ter que adicionar o contrato do nosso token. Então você vai vir aqui, ó, a pessoa vai ter enviado para você, você vai copiar o contrato, você vai vir aqui na tela, na carteirinha aqui, ó, na tela, vai estar aqui embaixo, ó, importar tokens, tokens personalizado, e aqui você vai colar a carteira. Ok? Feito isso, você vai clicar fora, avançar, importar, e aí já vai aparecer o CBC aqui, e aí automaticamente você vai poder comprar o CBC, seja diretamente com algum afiliado ou com a própria empresa. Aqui no caso eu já tinha comprado e já está aparecendo os 12 CBC, tá vendo? Qual que é o próximo passo? Próximo passo agora é eu colocar a carteira do meu patrocinador. Para isso eu tenho que abrir o site da Conecta Cripto, da Cripto Conecta, na verdade, o site. Eu venho aqui no navegador e eu vou ter que pegar o site e digitar ou já copiar ele, né? A pessoa vai ter mandado para você, você vai copiar o site, ok? Vai voltar aqui e aqui em cima, ó, onde está esse cadeadinho aqui em cima, ó, que é um navegador dentro da própria MetaMask, o bom que é tudo aqui dentro, você vai colar. Vai dar enter, ok? Cola aqui, ó. Deixa eu apagar, deixa eu fazer de novo. Dá o gult aqui, enter, né? E dessa forma, vai fazer uma sincronização, cobra uma milésimo de taxa aqui. E vai abrir o site da Conecta Cripto. E agora aqui no site da Conecta Cripto, você vai selecionar Real Account. Next, que é próximo, vai selecionar a rede Polygon, ok? Mainnet, Next, e agora vai solicitar a carteira da pessoa que te convidou, ó, tá? Você vai perceber que vai solicitar a carteira, ó. Eu vou agora pegar a carteira do patrocinador que tá aqui, ó, ele vai ter enviado para você, porque ele vai receber 15% de todo o lucro que eu vou ter, né? Eu vou tirar uma média aí de 0,5%, 1% é o que tem dado, e automaticamente vai subir a comissão para a carteira dele. Então você confere a carteira, sempre é bom conferir, ó, final, início dela e o final. Aqui eu conferi, tá tudo ok, e eu vou finalizar essa parte aonde vai fazer uma sincronização com uma transação de milésimo de centavo da Matic. Você tem que ter uma conexão boa, tá? A internet tem que estar boa para fazer isso. E aí pronto, você espera
né, da transação ser finalizada com sucesso, tá vendo, ó? E agora tá pedindo para permitir, no caso do meu aplicativo, tá tudo ok. Pronto, eu acabei de chegar no processo e agora eu estou aqui no site da Conecta. Nesse globinho aqui em cima, ó, eu vou selecionar o idioma que eu quero. No caso, eu quero o português, ó, tá? Vou colocar o português aqui, ok? Então, se eu quisesse, aqui já tem já hoje português, francês, italiano, espanhol e inglês, ok? Então, você seleciona o idioma que você quer aí. Beleza? Qual que é o próximo passo agora? O próximo passo é você ter a CBC. Se você não tiver, entre em contato com quem te convidou para você poder comprar a CBC. Ela vale 1 dólar ou 1 USDT, a mesma coisa. Aqui já tem. Então eu vou fazer a assinatura agora. Eu desço aqui. Eu posso vir aqui, ó, transação. Aqui, ó, swap book e assinatura. Quando eu clico em assinatura, eu vou aqui, ó, nova assinatura. E aí eu posso pagar mensal, trimestral, semestral ou anual. Obviamente que está compensando pagar anual, que é só 12 dólares, ok? Vou em confirmar. Vai fazer uma transaçãozinha, ó, de Matic, vai cobrar um milésimo de taxa ali, por isso que a Matic é muito bom. Deixo rodar essa operação, né? Obviamente a internet sendo boa vai mais rápido. E vai sincronizar esse pagamento com a rede Polygon, aonde vai receber o valor lá, né, dentro do contrato. Pronto, tá aqui, ó. Ok? E eu vou finalizar essa operação. Tá vendo? Transação enviada, aguardando confirmação, depende da rede, e automaticamente vai carregando aqui até finalizar lá, ó. Tá vendo? Transação 2 concluída com sucesso. Apareceu em cima com sucesso. E agora, tá vendo? A assinatura está ativa por 365 dias.